Está preso o homem conhecido como Degolador do Capanema. Com essa prisão, a polícia resolveu dois crimes de uma vez só. Mostra. Através dessas imagens, a polícia conseguiu esclarecer dois crimes ocorridos em Curitiba e prender um homem conhecido como Degolador do Capanema. Tudo começou com a morte de Tainá Kimberlin, morta a facadas no centro da cidade. Durante a investigação, a polícia descobriu que Tainá morreu, pois foi defender uma idosa que estava sendo agredida. O Cleverson estava pronto para agredir uma senhorinha de nome Maria, do qual Tainá, presente, buscou a defesa dessa senhorinha, tá? Provavelmente por briga de fornecimento de entorpecente. O Cleverson, com a faca na mão que sempre costumava portar, do qual essa mesma faca, dizem testemunhas que já mataram diversas outras pessoas, ele dá um golpe por trás de Tainá, atingindo o lado esquerdo do peito, ou seja, a região do coração, que faz Tainá cair morta imediatamente. Dois delegados trabalharam neste caso e durante a investigação, a polícia concluiu que o responsável pela morte de Tainá, Cleverson Souza Faria, foi morto pelos amigos de Tainá, que resolveram fazer justiça com as próprias mãos. Três pessoas adentram a casa de Cleverson, armados com uma faca. Cleverson estava dormindo. Abrem a porta e avisam em voz alta: você será morto porque matou Tainá. Tainá era irmã de facção criminosa de Bruno, de PCC, segundo informações. Bruno Farias Gonçalves, conhecido como Degolador do Capanema, hoje está preso. Foi ele que resolveu vingar a morte da amiga Tainá. Bruno consta com várias passagens pela polícia. Extremamente violento, ele é apontado como autor de vários crimes. O Degolador do Capanema é o Bruno, que vem a matar o Cleverson no dia seguinte. Em que pese, o Cleverson também fosse conhecido pelo uso constante da arma branca, desta faca. E esta mesma faca, dizem as vozes das ruas, bem como as testemunhas formalmente ouvidas, que praticou diversos homicídios e roubos com vítimas quase que fatais com esta mesma faca. Outras duas pessoas que participaram da morte de Cleverson continuam ainda sendo procuradas pela polícia. As imagens da câmera de segurança mostram o exato horário em que os três investigados, o Bruno, o Luiz Cláudio e o Gordinho, chegam na casa da vítima de bicicleta. E ainda em seguida, além de matar a vítima, roubaram a bicicleta da vítima. Se você, cidadão, souber quem é Luiz Cláudio, quem é Gordinho, envolvidos na morte de Cleverson, juntamente com Bruno de Oliveira, entre em contato com a Delegacia de Homicídios.